E aí, família LS, finalzinho de tarde, eu tô aqui virando a terra, porque eu vou começar a adubar a horta pra começar a plantar novamente, que já tava com bastante mato já. Tem salsinha, tem cebolinha, tem cenoura, couve, hortelã, melissa, milho, beterraba, tomate, manjericão, tem várias coisas, mas essas partes que eu limpei, eu quero começar a jogar esterco, né, meu amor? Que lindo! Jogar esterco, deixar curtindo aí por uns dias, pra plantar alface, rúcula, repolho, essas coisas assim. Então hoje dei uma limpada aqui no mato, ainda tem bastante, mas eu vou ver de jogar algum veneno orgânico, né, alguma coisa assim, pra dar uma controlada, porque tá vindo muita estrela roxa e é duro de estar tirando tudo, né? Vocês viram aí o trabalhão que dá. Olha o tanto de beterraba, gente. Um balde de tira-leite cheinho. E repolho, muitos tomatinhos também. E agora, chegando no final do dia aqui, vou entrar para fazer as coisas ali dentro. Lavar a louça, organizar as coisas. E a Kate só comendo. Coloquei ali água naquele isopor pra ela tomar. Pra ela rapelar isso aí. Loucinha lavada. A gente lavei aqui a pia. Agora vou dar uma lavada nesses tomatinhos. Só passar uma água, na verdade, pra gente comer. Porque não tem sujeira, né? Só um pouco de terra. Os cachorros não vão ali, ninguém faz xixi. Então, só dar uma lavadinha mesmo. Não tem veneno, nada. Só passar uma água. Família LS, quem já acordou? Cada dia mais lindo. E hoje vamos ser modelos por um dia, nós três. Gente, estou aqui toda glamourosa logo cedo. Ontem acabou que eu fiz várias coisas, fiz janta, aí cuidei do Aaron, fiz algumas coisas, fiz o Aaron dormir, banho e tudo mais. Acabou que eu nem falei boa noite pra vocês, mas bom dia. Agora estamos aqui com toda a disposição possível, depois de uma boa noite de descanso. E, gente, olha só que plenitude da pessoa. Olha que linda essa saída de praia da Texana e o maiô. Pensa numa qualidade incrível, gente. Muito top. Vou deixar aqui o Instagram da Texana, aqui na descrição, que eles enviam para o Brasil inteiro. Vocês não têm noção do tecido desse maiô. É muito gostoso. Os jeans, a maioria dos meus jeans, as minhas calças jeans, são todas lá da Texana. E hoje é mais um dia que vamos ir lá fotografar pra Texana. Vamos num lugar lindo, no Pesqueiro da Roça. Depois vamos lá na fazenda pra tirar fotos, gente, pra Texana. É muito, muito chique isso, né? Muita felicidade em dias como esse. E essas roupas lindas, que eu vou, esses biquinis lindos que eu vou mostrar pra vocês agora, são todos lá da Texana. Então envia pro Brasil inteiro, só entrar em contato, só mandar uma mensagem lá pra Pri, lá da Texana, que ela vai responder vocês com todo amor e carinho, que ela é uma pessoa muito legal, muito gente boa, muito carinhosa. Então conversem lá com a Pri, que ela aí manda até pra atacado, né, pras lojas revenderem, que é uma fábrica, eles que fabricam as calças jeans. É muito top, gente, a minha calça preferida, que eu saio de casa, todo mundo pergunta, é linda demais. Então vamos lá pra mostrar pra vocês todos os biquínis lindos que tem. Olha isso, que chiquérrimo, gente, com uma manga, dá pra você usar como
cropped também esses biquínis da Texana, porque são muito lindos. Olha isso, tô encantada. Acabei de fazer o Reels aqui com os biquínis, ficou muito legal, mas vai lá acompanhar o Instagram da Texana pra vocês verem todas as novidades e verem as fotos que a gente vai lá tirar logo mais. Almoçar aqui rapidinho pra ir, franguinho frito, gente, batatinha, arrozinho, não muito saudável, né? Né? Estamos aqui quase chegando na Texana, né, Léo? É. Tá feliz com o nosso dia de hoje? Tá bom, né? Hã? Fazer uma propaganda da Texana, tirar umas fotas. Ó, o look do lado tudo é Texana, né? Você só usa Texana, né? Chegamos aqui agora, gente. Olha só, a Texana fica aqui, ó. Em frente à rodoviária. Bem em frente. Então quem vier de fora, ó. Só parar aqui, olha que beleza. É a loja, aqui é a fábrica mesmo. A fábrica deles é aqui. E a loja é na frente. Muito legal. As sopas deles são demais, gente. Pense em qualidade, não acaba nunca, né, Léo? Ah, eu uso Texana desde que... Usa e não acaba a roupa, né? Fica sempre bonita, né? Tem roupa da Texana desde uns 15, 16 anos. A gente compra roupa Texana lá em casa, meus pais, meu irmão, meu tio, tudo sempre comprou Texana. E nunca acaba, sempre tá bonita, né? Boa demais a roupa. Olha só, gente, que linda a loja. Tem muitas opções, desde bonés, camisas, calças, shorts. As vendedoras são super atenciosas, maravilhosas. Os cintos, tem vestidos, biquínis, tem muitas opções. E vamos se trocar pra ir pra lá agora. Não. Já trocamos de roupa aqui. Olha essas roupas, gente, da Texana, que linda. As calças vestem super bem, veste muito bem. Modela o corpo, né? Olha lá, o Léo tá lá. Olha a roupa do Léo, que lindo. Bonita, hein? Né? Tem pra todas as idades, todos os gostos, né? Olha lá. Que linda. E veste muito bem. Olha só, gente. Como deixa uma bunda bonita. Fica muito bonito esse jeans. Né, amor? Estampado, olha que diferente. As calças da Texana é única, gente. Vou deixar aqui o Instagram deles aqui embaixo pra vocês seguirem pra ver. E as camisas, então. Que lindeza. Vem aqui do lado, Léo. Vou mostrar o nosso look Texana. Então vai lá acompanhar a gente no Instagram deles, da Texana, pra estar pegando esses looks lindos para passar o final do ano. Chegamos aqui onde vai ser as fotos. Aqui é o restaurante na roça. Muito lindo o lugar, gente. Olha só, vou mostrar pra vocês. É estilo um pesqueiro, eu acho que dá pra pescar aqui, né, Léo? É pesqueiro. E aí, olha só que legal a entrada aqui, gente. Tem eventos aqui, casamentos. Muito lindo, muito rústico, muito legal. Olha lá o aro. Coisa mais linda da vida da mamãe. Olha só, que lindo toda a decoração. Olha que capricho, gente. Olha esse tronco, que lindo, meu Deus. Olha o tronco. Aí entrando aqui, ó, olha essa decoração. Com essas samambaias todas de verdade. Que lugar lindo pra tirar foto, pra fazer casamento, né? Olha só, que top, gente. Vai ter evento aqui sábado, né? Então eles estão ali limpando. Mas eu tô encantada nesse lugar. Lindo demais, demais, demais. Olha que lindo que tá a decoração, gente. Já estão começando aqui a se organizar para o evento que vai ter sábado. A mesa dos noivos, daí vai ter flores. Vai ser de dia ou à noite, casamento? Dia? Ai, que lindo! Vai ser de dia, gente. Olha que lindo. Olha o detalhe do banheiro. Olha a ponte aqui. Tem peixe, filho? Tem peixinhos? Que legal! Olha aquele pergolado, gente. Que coisa mais linda. Que lugar lindo, encantador. Olha isso, gente. Essa decoração aqui pro casamento. Levamos muita sorte de vir fazer as fotos aqui hoje. Porque tá lindo, lindo, lindo. Olha só o parquinho. Quer vir no parquinho, meu amor? Vem no parquinho. Aqui o escorregador. Bom que o Aaron vai brincar um pouquinho. Na hora de for tirar foto já vai estar marronzinho, né?
Nossa, que parquinho legal, hein? Olha só que linda aquela fonte também. De fazer oxigênio ali para os peixinhos. Lindo, lindo, lindo. Amei. Quero casar só para casar aqui. Dá um oi. Oi! Ah. Olá, papai e mamãe. Dani, o seu pé direito, puxa mais pra trás. Não, o direito. Ah, fala, que lindo! A mão cintura dela. Outra mão. Aí, aqui. Isso. Só me tampa a esquerda. Quer pegar o boné? Não. Não? Agora, a sua mão pode vir no bolso. A minha? Não, a dele. Isso aí. Show, deixa eu só. Caiu. Fala oi. Oi. Mostra o papai e a mamãe lá. Oi. Cadê o papai e a mamãe? Olha lá. O papai e a mamãe. Gostei também. Isso. Aí. Vou filmar o tio Fred. O tio Fred. Deixa eu ver. Vamos desligar. Dá tchau. Mais uma. Tchau.
Galera, chegamos em casa aqui. Estamos aqui. Estamos nos deliciando desse lanche top aqui, galera. Pensa num lanche bom. Lanche aí. Olha isso, gente. Da Tia GG. Pensa num lanche bom, galera. Esse lanche aqui é do Danilo. Danilo é amigo meu de infância. Pensa num lanche bom que ele faz lá. Ele tem um delivery de lanche. Se você é de Paranavaí, galera, vale muito a pena conhecer. Prove lá o lanche do Danilo. Olha só que X tudo top esse aqui, ó. Ele manda pra você aqui na cidade, qualquer lugar da cidade. Encomende lá. Nós vamos deixar o telefone dele aqui pra vocês encomendarem. Mas assim, ele dá pra ver muito bem, né? Olha como é recheado, gente. Olha isso. Olha o tamanho desse X tudo. Top demais, galera. Vou comer aqui agora. Então, se você é daqui de Paranavaí, experimente lá. E peça o melhor é esse acompanhamento, os molhinhos, né? Que eles mandam. Esse é meio apimentadinho, esse é o molhinho verde. Muito bom, gente. Você não tem noção. Então, vale a pena conhecer. Vão lá conhecer, peçam lá o lanche do Danilo, experimente. Fala, ó, vim aqui pelo Leonardo, pela Laina, ou pelo Rancho LS, pela Família LS. Vão lá, peçam. Quem for daqui de Paranavaí, experimente. Vai valer muito a pena. E vai também dar uma força lá pro Danilo lá, que tá lá fazendo os lanches lá. Então, vão lá, galera.